Olá turma, tudo bem? Boa tarde a todos. Bem-vindos à nossa escolinha do Tio Diogo Alves. Como é que é, Léo? Cadê o docente? Mostre as compras de ontem! <laughs> Ai, gente. Por falar nisso, uh, eu fui lá tomar um café com Juliana, né? Entre o um intervalo de uma aula e outra. Gente do céu, comi coxinha, pão de queijo, comi horrores, tá? Como é que é, Andréia? O professor Fabrício postou no Insta passando protetor solar nas costas do Elias? Que que é isso? Deixa eu entrar aqui agora nesse Instagram que eu tô querendo saber de fofoca. O Fabrício Melo? e hum. é o Melo. Info com o Fabrício. Deixa eu ver isso aqui. Ivan, dá zoom aqui. Gente, que, pode dar zoom, Ivan. Chega, Fabrício. Pronto, agora lascou. Agora lascou. Fabrício passando protetor no Elias. Fofocas do Diogo, sejam bem-vindos, tá certo? <laughs> Olha, por isso, por esta eu não esperava. Eu não esperava. Professor Fabrício Melo de informática, tá certo? Passando protetor no professor Elias. Gente do céu. Ah, José, meu Deus, mas é fofoqueiro. <laughs> A assim, Cíntia, tô pasma. Gente, normal, tá? Normal, eles são amigos, eles se gostam profundamente, então é por isso que eles passam. Protetor uns nos outros, tudo bem? Não tem problema nenhum a gente passar protetor uns nos outros. <laughs> ah, essa foi boa! Essa foi boa! Olha o último stories, calma aí, deixa eu ver. Tem palhaçada aqui hoje. Tem palhaçada aqui hoje. O que que eu vou aprontar com o meu genro hoje? A pau o cara vai ficar pelado, velho. Eu não tenho amanhã não. O que eu vou aprontar com o meu genro hoje? A pau o cara vai ficar pelado, velho. Eu não tenho a mãe, não. Velado. Quero ver Marçalz passar protetor de Diogo. Vocês me respeitem. Vocês me respeitem. Não tem isso aqui na lá, tá? Na língua portuguesa. O docente não admite isso. Vocês me respeitem, me respeitem, respeitem a quantidade de anos. Que professor Márcio Wesley tem, tá? Porque ele não é de hoje. O professor Márcio Wesley, ó, ó. Caraca! Hoje tá pesado o clima, pesou. Morta! Deixa pra lá, vamos pra aula, depois a gente vê isso, hein? Turma, a gente vai falar sobre pontuação, deixa. Deixa pra lá, porque não dá, tá? Gente, seguinte, <laughs> eu vou começar a analisar aqui o nosso texto de hoje, tudo sobre as vírgulas, tá? Eu vou perguntar para vocês se as vírgulas podem ser retiradas. Professor Márcio é tímido, é nada, é nada. Márcio não é tímido não, gente. <laughs> O envio, vamos ver por que, que tem vírgula aqui, tá? No texto. Prof. Diogo do Borel tá com tudo. <laughs> Diogo do Borel, vocês não me respeitam. Tá vendo aí, Ivan? Ninguém respeita o docente. Ninguém respeita. Depois da chola, tudo é possível. Turma, seguinte. Chegou depois do da fofoca e não vai mais participar. Chega! Eu quero saber por que tem vírgula aqui, ó. Primeiro uso de vírgula aqui no texto. Vamos ver. O envio de 200 cientistas à Antártida representará o reinício da pesquisa biológica e meteorológica brasileira no continente. Quero fazer algumas perguntas para vocês sobre é, alguns elementos aqui do texto, tá? Josi, você chegou depois. Eu não vou falar mais de babado para você, tá? Quem chegou depois não vai participar do babado. Ué, fofoca. Vou fazer a pergunta. Por que, que não tem vírgula até aqui, ó? Até no continente. Por que, que não tem vírgula? O envio. De 200 cientistas à Antártida. Tudo isso aqui é sujeito. Representará. Verbo transitivo direto. Representará o quê? O reinício da pesquisa biológica e meteorológica brasileira no continente. Que continente é esse? Antártida. Eu poderia colocar uma vírgula aqui antes de no continente, sim ou não? Poderia. Que isola a expressão adverbial de lugar, não é isso? Poderia colocar ali. Depois do incêndio que destruiu a base. Gente, essa expressão aqui, ó, depois do incêndio, é uma expressão adverbial de tempo. Como ela está no fim do período, então esta vírgula aqui, ela é o quê? Facultativa, ó. Diogo, se a banca pedir para retirar esta vírgula aqui, sem prejudicar a correção gramatical, o sentido original, pode? Pode. Pode tirar a vírgula aqui, tira de boa, Tá? E se a banca quiser inserir uma vírgula aqui, ó, após brasileira, para isolar no continente, fica perfeito também. Gente, esse tipo de questão é uma questão que não prejudica nem a correção gramatical e nem o sentido. Por quê? Porque não é uma questão de uma oração adjetiva, em que eu saio de explicativa e passa restritiva, não é a questão de um predicativo deslocado. Tá certo? Então anote aí. Expressões adverbiais, ainda que sejam de longa extensão, quando se encontra no fim do período, a vírgula é o quê? Facultativa, tá? Muito bem. Diogo, se eu quiser colocar uma vírgula aqui, ó, a base que o Brasil operava ali, vírgula, explicando, é como se eu tivesse só uma base. Olha a FGV já entrando em cena. Se eu colocar uma vírgula aqui, ó, após base, é como se tivesse só uma. Base que o Brasil operava ali, apenas aquela base. Então existem outras bases que operavam ali e que não tinham relação com o Brasil. Existem outras, por quê? Porque os outros países também montam bases lá na Antártida, tá? Para explorar o ambiente, para fazer algum tipo de pesquisa, tá certo? Muito bom. Josi, você não tem que saber de babado nenhum aqui, tá? Não vai saber de nada hoje. Turma, entender? então? Vamos anotar aqui no material? Vamos colocar as observações, tá? Ó, vírgula então facultativa. Essa daqui, ó. Vírgula facultativa. Porque isola a expressão adverbial no fim do período. Vírgula facultativa. Se quiser colocar uma que altera o sentido, ó. Porque vai introduzir a oração aqui, explicativa. Tá? Aqui também vírgula facultativa. Que isola no continente. Que é a expressão adverbial. Aí naquele caso, se eu usar aquela de antes de, de depois, pode ficar. Se eu usar uma no continente e tirasse de depois, tá errado, tá? Aí fica errado. Poxa, Vitor, não acredito. Isso, isso, Camilo. Ó, pesquisa biológica e meteorológica são adjuntos adnominais. De, de pesquisa, tá? A pesquisa é reiniciada, né, ó. Isso aqui é complemento nominal, tudo isso, né. Tudo isso aqui é complemento nominal. Até brasileira, né, na verdade, complemento nominal. Aí dentro do complemento nominal a gente tem o um núcleo do complemento nominal, que é pesquisa e os adjuntos, biológico e meteorológico, tá. Isso. Como é que é? Uma vírgula respiratória após o base aflatativo? Não, proibida, tá. Que não altera o sentido ali. Proibido que a oração é restritiva. A Marinha Brasileira, sujeito, ainda não construiu a base definitiva que substituirá a Estação Táxi do Comandante Ferraz. E por isso. Uma duas três vírgulas. Gente, eu quero que vocês me expliquem quais são os usos dessas três vírgulas que estão aqui ó. E por isso. Ah, diogo, eu não sei não. Gente, vamos lá, seguinte, a vírgula antes do E aqui, ó, opa, tá tudo certo aí, Ivan? Acho que eu esbarrei ali no cabo, <laughs> gente, seguinte, tá tudo certo, né? Sério, prof, uma vírgula na redação, aí tirei 47, 48, acho que ficava nas vagas, putz! Luciano, o código do meu curso é 10793, tá? Ó, oh, Arthur, tá na estrada assistindo a gente aqui. Boa prova para você. O primeiro que está retomando incêndio? Incêndio que destruiu a base que o Brasil operava ali. Base. Base. Camilo, o que aqui da linha 4 retoma base? Base. Oh, o Brasil operava ali na base desde, 2000, desde 1984. Tá? Incêndio não. Vírgula antes do E aqui, gente. Facultativa, proibida, obrigatória. A primeira vírgula isola quem? Não, é isso que eu quero saber. A vírgula sempre isola alguma coisa? Não. A vírgula pode ter caráter explicativo. Ah, Ju, mas está isolando o termo explicativo. Não necessariamente, porque vai depender muito na questão, é, da questão morfosemântica que fala, tá? Morfosemântica. Estilística. Parem de achar que vírgula só isola o termo explicativo, gente. Isso não existe. Isso não existe, tá? Seguinte, eu tenho aqui vírgulas do E facultativa, por quê? Porque separa sujeitos de orações diferentes. As duas vírgulas após o E estão isolando este conectivo, conclusivo, que é o por isso. E por conseguinte, e portanto, tá certo? Então, por isso aqui está entre vírgulas, porque ele está intercalado fora da ordem. Diogo, eu posso então retirar esta vírgula antes do E? Pode. Eu posso retirar uma vírgula após o por isso? Não. Porque ele está intercalado. Então, tem que manter as duas vírgulas ali. Tá? Ótimo. Continuando. Os pesquisadores trabalharão em containers. Gente, sujeito, verbo, adjunto adverbial, né? isso? É em containers provisórios que funcionarão como laboratórios e dormitórios. Beleza, não tem mais nenhuma vírgula aqui. Que está na ordem direta, esta oração é restritiva, não é isso? Então a gente não vai usar a vírgula ali, tá bom? Ótimo. Prof, vai cair questão assim? Sim, Andréia, eu trouxe questões aqui para vocês, tá? Por isso é aposto, que é o dono das vírgulas, a vírgula que separa de sujeitos diferentes. Uh, não, por isso não é aposto. Eu estou explicando quem antes? O por isso é uma conjunção, uma locução conjuntiva conclusiva que está intercalada. Eu não estou explicando ninguém antes, tá? Não é aposto. Beleza? Vamos fazer questões sobre esse assunto, tá? Aí depois a gente volta para terminar de analisar o texto. Pessoal, seguinte. Hum, questão número 1 um da FGV, tá? Bora lá. Em todas as frases abaixo foram realizados deslocamentos de termos e foram acrescentadas vírgulas nas frases modificadas. A única frase em que a vírgula está correta é? Vamos lá, turma. A única frase em que a vírgula está correta. Os críticos são gente que fracassou na literatura e na arte. Os críticos são gente que fracassou na arte vírgula e na literatura b na arte não existe passado nem futuro na arte não existe futuro nem passado letra c a obra prima é uma variedade do milagre uma letra c né uma variedade do milagre é a obra prima letra D o futebol é o mais popular dos esportes dos esportes, o futebol é o mais popular. Letra E. 2 mais 3 são 5. 3 mais 2 são 5. Qual é a alternativa correta? Como é que é? Depois do incêndio? Isso. Ah, tá. Depois do incêndio. Esse esquema está retomando o incêndio. Isso. Tá? Incêndio destruiu a base, que é a função do sujeito, Camilo. Isso. Uhum. Qual é a letra, letra, letra D de Diogro? Turma, por que que nas demais a vírgula está errada? Na letra A, o E está ligando termos de mesma função sintática. Eu só vou usar a vírgula antes do E quando ele tiver valor adversativo ou quando ele separar sujeitos de orações diferentes, tá? Então na letra A está errada. Na letra B, o nem aqui tem valor de e. é o mesmo caso da letra A, então tá errada. Na letra C, não posso separar sujeito do predicado com vírgula, nunca, tá errado isso aqui. Na letra D, dos esportes, o futebol é o mais popular, popular, dos esportes. É um termo deslocado no período, tá corretíssimo. O futebol, sujeito, verbo de ligação, predicado, não tá separando nada, é um termo ali, acessório da oração. 3 mais 2 são 5. Gente, o que são 5? 3 mais 2, sujeito e predicado. Vírgula errada, proibida. O que, que a gente tira disso aqui, ó? Glaucia disse que faz mais sentido A D. É, eu vou falar uma coisa pra vocês, vocês vão gostar. Pode voltar aqui, Ivana a 3. O Netinho do LED. Olha a Ana aqui, ó. Ana Rodrigues. Cadê? Ela? Aqui, ó. Ana Rodrigues, vem aqui, ó. Ela é do marketing. Gente, seguinte, <laughs> ah, quem tem uma boa leitura, vou falar para vocês, ajuda muito. Vocês sabiam que existem pessoas que não sabem por quê que estão respondendo daquele jeito, mas conseguem responder e acertam questões de prova? Por quê? Porque são pessoas que leem muito, entendeu? Pessoas que leem bastante já conseguem matar perfeitamente. Então, essas questões de português. Vamos a dois? Olha que bacana essa questão dois. Bem simplesinha, tá? Depois a gente vai piorando a situação. Tem umas que são mais complexas. Bem mais. No texto 1, um, Machado de Assis fala das reticências. Gente, reticências. O aluno que me disser três pontinhos. Ah, Diogo, três pontinhos. Não são três pontinhos, Tá? Como é que é explicar a B novamente? É porque a B, olha só, esse nem ele tem valor de E. E eu não vou usar vírgula antes do E quando nós separamos termos de mesma função sintática. Ó, eu só vou usar vírgula antes do E quando ele separar su sujeitos de gerações diferentes ou quando o E tiver valor adversativo. Tá? Vamos lá, reticências. Machado de Assis fala das reticências e do seu uso por parte dos autores que gostam delas. Das reticências. A frase abaixo em que o emprego das reticências expressa uma emoção intensa. Turma, uma emoção intensa. Algo assim, caracas! Diogo, são as pessoas nível Chicó. Não sei, só sei que foi assim. <laughs> Sim. Porque na prova a gente não vai precisar explicar para o examinador, né? Vocês concordam comigo? Que na prova a gente não vai precisar explicar, a gente só vai precisar marcar. Aqui vocês têm que saber comigo por que, que tal regra, se aplica isso, por que, quando, né? Mas, de boa. A não sei que vocês é, queiram dar aula de português. Alguém que quiser dar aula de português, aí, além de você assistir as aulas, você tem que saber explicar. <laughs> Letra a. isso não é um pouco, como dizer, estranho? Aqui seria tipo uma dúvida, não é, gente? A pessoa não sabe o que falar? Hum, não sei, será que eu vou. Ah, eu pensar. Aqui é dúvida. Pessoa louca, que não sabe o que quer. Mas a barata, a barata, você conseguiu pegá-la? Será que é a B? C, com sua vida. Como sua vida está em perigo, ele vive agora em X, pequena cidade europeia. Aqui está indicando a cidade, né? a localização. Júlio casou ontem. Diogo falou em emoção, é casamento. Olha o que a GV faz. Não é. E salvo um milagre ou de. Você sabe do que eu estou falando. Aqui é mais uma omissão, né? Ele quis omitir para que o interlocutor faça uma depreensão. Os vândalos estão de volta para fazer merda nas passeatas. Merda, omissão de termo, mais uma omissão. E aí, qual é a que indica surpresa? B, né? Da barata? Toda vez que chego em casa, a da visita tá na minha cama. Toda vez que chego, a da visita tá na minha cama. Diz aí, de hoje o que você vai fazer? Eu vou pegar uma gramática pra me defender. Diz aí, idiota, o que tu vai fazer? Eu vou pegar uma gramática pra me defender. Ele vai dar uma gramaticada na barata dela. Ele vai dar uma gramaticada na barata dela. <laughs> Gostaram da gramaticada? Dá uma gramaticada na barata dela. <laughs> Tô E aí? Gostaram aqui da palhaçada? Ótimo. Thaís, o código do meu curso ali, ó, 10793. Só digitar Diogo Alves. Tem um monte de aula minha, meu filho. Milhares. Por que é que não é? Porque não é, a letra é, gente. Porque não indica emoção intensa. Fazer merda não é emoção, é omissão de termo. Omissão. Ele vai dar uma gramática na barata. Turma... Beijo de barata dela, né? Na... <laughs> Telepeitela. Queima Jeová. Gente, deixa eu falar para vocês. Teve uma vez que eu fui dar aula presencial, tem uns três anos, quatro anos, acho que uns 4, cinco anos. Aí. De, na, na, no meu curso, né, foi até um workshop que eu fiz de manhã à tarde, o dia inteiro dando aula. Tinha duas pastoras, duas pastoras na minha aula. Gente, depois que eu fui saber que as mulheres eram pastoras e eu falando as minhas merdas lá tocando terror, e elas vinham assim, ó, aí a, o povo na hora do almoço, professor, aquelas ali são pastoras, elas são mais conservadores. Eu, meu Deus, gente, agora que vocês me falaram, mas gente, as mulheres não reclamaram, me respeitaram de boa, não mudei minha conduta, entendeu? Continuei dando minha aula de boa. Elas amaram. E voltaram, e fazem sempre os meus cursos. <laughs> Ou seja, Diogo, do céu ao inferno, contemplo a todos. Deixa de loucura, Elisângela. <laughs> Ele vai dar uma gramática na barata dela. Só tem uma vírgula aqui, Ivan, você vai me dizer por quê? Ivan! Oi. Por que que só tem uma vírgula no segundo parágrafo do texto? Só uma. E eu quero saber se ela é facultativa. Proibida ou obrigatória? O quê? Fofocas do Diogro, netinho, bora! Não é que eu quero saber disso. Dando, me conta que... Diogo ontem vazou áudio na aula do gato. Mentira! O que, que você escutou? Pssiu. Você escutou o que, gente? Me conta que o gato soltou um pum. <laughs> falou merda! O que, que o gato falou ontem na aula? <laughs> Canta aí, fala aí, gente. O que qual foi o áudio que vazou? <laughs> Vinícius, eu quero saber, depois vocês me contam, Dami. Ninguém falou, vazou áudio na aula do professor gato. Pode! Camilo fala, que, que vazou? Me conta, eu quero saber. Desvirtuei as pastoras. <laughs> Meu Deus, eu não acredito que vazou áudio. O máximo ó, obrigatório condição temporal, ó. O gato falando que o aluno tinha gravado as questões. Meu Deus, gravou as questões. Porque a gente fica puto quando vocês pegam as questões? Fazem. Por isso que eu trago a questão só para complementar o meu assunto, entendeu? Eu pego os textos e vou perguntando para vocês. Por que, que tem vírgula ali? Por que, que não tem? Porque vocês fazem isso, realmente. Vocês tiram a gente do eixo. Fazem todas as questões depois se olhando lá os gabaritos. Aí fica só jogando aqui, entendeu? Hum. Vamos. Alguém falou, turma. Alguém falou. Ó. Oh. Quando as temperaturas mais amenas permitem as atividades. Oração subordinada adverbial temporal. De está no fim do período? Está no fim do período. Então esta vírgula é o quê? Facultativa! Vírgula facultativa. Tem como, Ivan? Por quê? Porque está na ordem direta. Entendeu? Ó, um primeiro navio pular da marinha, sujeito, zarpará, verbo. Rumo à Antártida, ó, Rumo à Antártida, né? É adjunto adverbial. Com os containers, ele tá colocando uma adição ali, e todo o material científico e logístico necessário para a manutenção. Ó, necessário ali é um adjetivo, não é isso? Fundamental para a manutenção da base provisória durante o próximo verão austral. Tudo isso aí é complemento nominal de necessário. Eu poderia fazer o seguinte: eu poderia colocar uma vírgula bem aqui, ó. Aí eu isolaria essa expressão, durante o próximo verão austral. Que é uma expressão adverbial de quê? De tempo. Gente, vocês têm que ter muito cuidado com estas observações aqui, ó. Josnet, eu não vou cantar essa música porque não é da minha época, eu não conheço, tá? De Gonzaguinha, gonzaguinha é da sua época, tá certo? Não sou assim tão ancião, tá? Não sou do século retrasado. Não sou do século retrasado. Vai ficar cantando música que eu não conheço. Não adianta, não vou cantar. Cleones, mas não ficaria um parágrafo muito grande? Ficaria. Ficou, tá? Pessoal, não se esqueçam. Aqui é uma análise. Por exemplo, se a gente está fazendo redação. Viu, Ivan? Ó, uma dica para você na redação. Se a gente está escrevendo um texto, a gente não vai fazer um parágrafo desse tamanho, né? Sem vírgula, até porque as vírgulas aqui são todas captativas. tá? Com um período só gigantesco assim que a gente chama de período centopeico, né? Aquele período grande demais, tá? Então não, nesse caso na redação não fica bacana. Mas aqui no nosso contexto, eu posso isolar os outros, né? Os adjuntos adverbiais. Posso usar a vírgula aqui para isolar durante o próximo verão austral. Posso manter esta outra aqui. Se eu usar a primeira vírgula aqui, turma, para isolar durante o próximo verão austral, esta outra vírgula aqui será obrigatória. Ela vai ter dupla função. Vai isolar dois adjuntos adverbiais durante o próximo verão austral e quando as temperaturas mais ou menos permitem as atividades. Tá? Então seria ali no máximo duas. Pois cante uma de Pedro Sampaio. Não conheço. Vou cantar Maria Rita. Ah. Para manter esse corpitcho bacana, acho até que vou virar marombeiro, corro calçadão de Copacabana, de segunda a sexta-feira. Para manter esse corpitcho bacana, acho até que vou virar marombeiro, corro calçadão de Copacabana, de segunda a sexta-feira. Juro que tentei mudar para algum lugar longe daqui. Pra que cheirar mobim, para te paquetar e que te guarro jamais é jericoacoara. Mas eu resolvi mudar, não adiantou nada fugir. O mundo é que mudou, o mal globalizou, o bicho tá pegando. E é a guerra das desigualdades a humanidade lavando a roupa. Oportunidade não cruzo Rebouças é muito louca a vida por aqui. Fim de semana eu viro batuqueiro, Pego meu pandeiro, vou pra Madureira, pro meu glorioso império serrano. E vai ganhar e subir nesse ano. Pra manter esse corpinho bacana. Acho até que vou virar marombeiro, com o calçadão de Copacabana. Chega! Chega! <laughs> Fiz com o Diogo Alves! Não, não vou cantar essa da galinha. Chega! Estão me chamando de robô. Uh, José nem conhece. Uh. Chega de palhaçada. Não posso fazer nada, vocês estão se me atormentando. Ai, ai. Para de falar que a música é feia, Josi. Que saco. Segundo, terceiro parágrafo, bora. A maioria dos cientistas viajará de avião e permanecerá na base provisória, conforme as exigências de seus estudos. Gente, eu posso isolar aqui, ó. Colocar uma vírgula bem aqui. E esta vila, por que ela está aqui? Quero saber. Ai, ai. Turma, deixa eu falar para vocês. Ó, oh, Não posso gravar aula com a professora Rebeca. Vou explicar por quê. Vamos aqui a três. Não posso porque nós dois somos muito enérgicos. O palco aqui da aula vai ficar, né? A sala de aula virtual vai ficar pequenininha. Entendeu? Não tem como, não vai caber. Não cabem duas pessoas enérgicas somente numa aula. Eu quero falar horrores. A professora Rebeca também quer falar horrores. Aí lascou tudo, entendeu? Então. Uh -uh. Vamos. Jogo <laughs> posso então, isolar? Pode. Conforme as exigências de seus estudos. Tá? Adjunto adverbial de conformidade. Adjunto adverbial de conformidade. E é a guerra das desigualdades. Tá? Isso, Camilo. Viajará ou viajarão. Tá? E outros? Jogo, e esta vírgula antes do outros? Se eu usar esta daqui, ó, antes de conforme, ela será obrigatória, tá? Mas aqui, como ela está sozinha, ela é facultativa. Coloquei, aí, ó. Jô, por que ela é facultativa? Porque ela separa. Separa sujeitos de orações diferentes. E é a guerra das desigualdades, a humanidade. Tá certo? <laughs> Então anote aí a vírgula antes do E ali facultativa agora sim por quê? Porque separa sujeitos de orações diferentes, beleza? Muito bom. Nos containers vírgula adjunto adverbial de lugar de curta extensão vírgula facultativa. Turma a banca pode pedir assim ó para vocês é... quer ver? Sabe quem está fazendo isso? Acho que é FCC ou FGV. A gente vai fazer umas questões ali, vou mostrar para vocês. Só terminar de analisar o texto a gente vai começar a trabalhar as questões. A banca vai perguntar bem assim para vocês. A vírgula na linha 17 é empregada pela mesma regra de uso da linha 16. Então a vírgula nas, nas linhas 16 e 17 são usadas em virtude das mesmas regras. Turma, está errada a questão, tá? Primeiro, as do... agora se ele dissesse assim: as vírgulas nas linhas 16 e 17 são facultativas. Ou seja, se são facultativas, é possível que sejam retiradas sem causar prejuízo à correção e ao sentido. Certo? Vírgula antes do E, turma: separa sujeitos de gerações diferentes, facultativa. Vírgula que isola nos contêineres, adjunto adverbial de curta extensão, porque são só duas palavras. Diogo, se em três ou mais, três ou mais, aí a vírgula seria obrigatória, tá? Muito bem. Então, vírgulas com usos diferentes, mas as duas são facultativas, tá? As regras são diferentes. Uh, Dotados com laboratórios para química, vírgula, meteorologia e aquários, vírgula. Temos aqui uma oração reduzida, não temos? Ó. Então, gente, esta vírgula aqui ela acaba sendo o quê? Obrigatória. Mas para isolar esta oração, ó, reduzida de participio, dotado com laboratórios para química, meteorologia e aquários, vírgula. Ah! Se fosse só para isolar nos contêineres, facultativa. Como ali a gente percebeu que isola uma oração Subordinada adverbial, reduzida de particípio, então ela ali é o que? Obrigatória. As duas, tá? Poderão alojar-se cerca de 80 pesquisadores, vírgula. Sem contar os militares e as pessoas que trabalharão na construção da nova estação. Gente, esse sem contar também é uma expressão adverbial. Como está no fim do período. Aquela vírgula, após os pesquisadores, é facultativa também. Os demais cientistas trabalharão nos navios polares. Beleza. Gente, aqui a gente tem quantas vírgulas? No último parágrafo. Uma, duas, só duas. Só duas vírgulas, tá? Isso, oração reduzida. De particípio, perfeito. Esta vírgula aqui, gente, antes do que, ó. Não é para isolar só a oração, tá? É para isolar esta aqui, ó. Apesar de os pesquisadores responsáveis pelos estudos terem mantido suas atividades, vírgula. Que deixou o Brasil sem base no continente branco. Oração explicativa. Tem dupla função. Isolar esta oração subordinada adverbial concessiva... Que está deslocada, apesar de os pesquisadores. né? Só apesar de, né? Que é a locução. Que deixou o Brasil sem base no continente branco. Oração subordinada adjetiva explicativa. Que o que é pronome relativo, não é isso? Só. Os cientistas não tinham voltado a pisar no gelo, beleza. Pergunto para vocês. Por que, que tem vírgula aqui ó? após outros? São três vírgulas, né? Alguns estudos foram realizados. A partir de navios brasileiros e outros estudos foram realizados em universidades. Diogo, qual é o nome desta vírgula que marca a omissão do verbo da oração? Vírgula vicária! Coloque aí, turma, no texto nós temos uma vírgula vicária. Vírgula vicária. Que vem de vicários, que substitui. Eu pesquisei, ó, eu pesquisei uh, sobre saúde mental. Ela sobre saúde física. Ela o que? Ela pesquisou. Tá vendo? Driela, a terceira vírgula isola, isola não, marca a omissão do verbo da oração. Tá vendo? Não tá isolando nada ali. Está marcando a omissão. É uma elipse. É, Camila, uma explicativa é, reduzida de particípio de cunha explicativo. Uhum. É uma elipse, coloca aí zeugma. zeugma, que é um tipo especial de elipse, tá? A Banca CESP chama de elipse, né? Tanto faz, tá? Tanto faz. Uau! Terminamos! Diogo, você acha que eu posso pegar um texto e fazer tudo isso? Não, não precisa. Poder, você pode fazer o que quiser da sua vida, tá? Mas eu não recomendo que você faça isso. para não passar raiva. <laughs> Vamos à próxima. Gente. Tem um problema muito grande em relação ao vocábulo assim, ó. O assim, com vírgula. Ops. O assim, sem vírgula. Ó. Com vírgula, o assim sem vírgula, o assim nas locuções, e e agora? Ô Massa, obrigado! Tem Danilo, a vírgula antes de que deixou tem dupla função. Tem, deixa eu voltar aqui rapidinho. Dupla função, isso. Isola tanto a oração adverbial concessiva, deslocada, não é isso? Quanto a adjetiva explicativa. Uhum. Não. Camilo, é o contrário. Todo zeugma é uma elipse, mas nem toda elipse é um zeugma. é o contrário. Do que você mandou, tá? Porque, Camilo? Que toda, ó, toda elipse é zígula, não. Todo zêgum é uma elipse, que é uma omissão. Mas nem toda elipse é zêgum, porque nem toda omissão eu marco por vírgula. Entendeu? Isso. Olha aqui, ó, todo mundo. CESP ama isso, né? Com vírgula, qual sentido? Conclusão. Sem vírgula. Qual sentido? Modo, advérbio de modo. Então, altera a. Morfologia. Distintas morfologias. Nas locuções, a gente tem um assim como. O assim como ele pode ser aditivo ou comparativo, tá? Adição. Ou pode ser comparação. Diogo, depois você quer que eu goste de português, né? Se você está explicando uma palavra só e tem milhões de funções. Dependendo do uso que eu faço em relação à vírgula, pode mudar a morfologia, muda tudo, muda. Muda a vida inteira. No início do primeiro parágrafo. Vamos ver. Gente, a banca quer que a gente coloque uma vírgula logo após o assim, ó. Assim. Assim. Como cidadania e cultura formam um par integrado de significações, cultura e territorialidade são de certo modo sinônimos. Gente, eu posso usar uma vírgula aqui, ó, logo após o assim? Não posso, por quê? Porque nas locuções a gente não pode usar vírgula. Com vírgula lá em cima, conclusão. Sem vírgula, modo o assim sozinho. Quando ele está nas locuções, se eu uso vírgula, eu vou prejudicar o quê? A correção gramatical, tá? Vai prejudicar a coerência, a lógica do texto. Porque eu não vou. Eu vou concluir uma ideia a partir de quê? Se eu estou começando o texto ali. Tá? Então pode colocar aí que a questão 3 está muito errada. Muito, muito errada. Perfeito? Anote aí, turma. Quando o assim estiver dentro das locuções. Chegou tarde, Alexandre. Chegou tarde. Não, Suellen, não muda o sentido. A gente não, ele não cobrou sentido aqui. Tá, tem nada a ver de sentido aqui. Nada a ver. Ele tá falando de correção e de coerência. Por que, que prejudica a correção? Porque assim como é uma locução comparativa. Eu posso usar vírgula nas locuções? Não. Então prejudica a correção gramatical. Aqui é outra coisa. Aqui eu expliquei o sentido, mas não, ele não quer sentido. Eu só estou falando com vocês em relação à vírgula ali. No assim sozinho, que altera. Nas locuções, assim como, não posso usar a vírgula. Porque eu não posso separar uma palavra da outra dentro da locução com vírgula. Não pode. E por que, que também não tem coerência? Porque se eu isolo assim lá no início do período com uma vírgula, eu vou concluir. Se eu conclu... Como é que eu vou concluir sendo que eu estou começando a escrever meu texto? Entendeu? Então prejudica tanto correção quanto coerência. É isso. Cuidado. Questão boa para filosofar, tá? Muito boa pra gente filosofar. Questão quatro. Cuidado com essas é, questões que a banca diz que tem caráter explicativo. Ó, ó. Aí o aluno faz assim: a oração tá, tá, tá. Está empregada entre vírgulas porque é explicativa, né? Aí o aluno, ha, <laughs> ha, questão paia é certa. Não. Não! Nem tudo que está entre vírgulas explica. Tem que analisar. Bora lá, segundo parágrafo. Aqui, ó. Esse processo é também, ó, o que comanda as migrações. A banca está dizendo que esta oração está entre vírgulas porque tem caráter explicativo. Certo ou errado, gente? Errada a questão. Presta atenção. Estas duas vírgulas aqui, ó, as três na verdade, não tem nenhuma relação com esta oração. Nenhuma. As duas aqui, primeiras, isolam o advérbio de inclusão de curto extensão. Então acaba impactando na oração. E esta próxima aqui, ó, isola a oração subordinada adjetiva explicativa. Aconteceu de esta oração ficar entre vírgulas, mas não porque ela tenha caráter explicativo. Os demais termos que estão ao redor, a prim... no caso, a segunda oração, né, o que são ali, ó, que é uma oração explicativa, e no primeiro caso isola por causa de um advérbio de curta extensão, que é o também, tá? Então olha a merda, questão difícil, saco. Para quem acha que tudo que fica entre vírgulas é explicativo, errou a questão. Questão 4 está errada. Muito bom, né? Muito bom. Ótimo. Vamos à próxima. Clarice Lispector, Todas as Crônicas. Gente, eu estava aqui analisando uma questão que eu achei interessante, tá? Com a professora uh, Juliana Gebrim, tá certo? Juliana Gebrim vai fazer comigo um programa bem bacana sobre fábulas e emoções. Joe, como assim? A gente vai analisar as fábulas, verificar a questão da interpretação, moral da história, a lição que a gente tira daquilo. E a Juliana Gebrim vai analisar psicologicamente aquelas fábulas. Tá? Fazendo, trazendo as metáforas, né? Quais são as, as comparações que a gente pode fazer com a fábula na vida real? Então, é um programa que a gente vai lançar, vai começar quinta-feira que vem, tá? Sobre fábulas e emoções. Comigo, analisando textos e fábulas, o gênero né, textual, e as lições, as figuras de linguagem, os conectivos, a interpretação do, do trecho, né? Ali, do gênero. E a Juliana vai analisar os aspectos psicológicos. Pensa num programa topíssimo, topíssimo. Vocês vão amar. Vamos à questão 5. No final do primeiro parágrafo, olha isso. Os dois pontos foram empregados com a finalidade de final do primeiro parágrafo. Bem aqui, ó. Cadê os dois pontos? Bem aqui. Jogo é bom dar uma lida, não é? Uhum. Tanto que esses dois pontos aqui, ó, a gente pode trocar por travessão. Ou vírgula. Vocês sabiam disso? Que a gente pode trocar ou por travessão ou por vírgula. Ah, ali pode, tá? E de repente aquela dor intolerável no olho esquerdo, este lacrimejando. Ou seja, o olho esquerdo, né? E o mundo se tornando turvo e torto. Vai explicar, ó. Pois fechando um olho, o outro automaticamente se entrefecha. Quatro vezes no decorrer de menos de um ano, um objeto estranho entrou no meu olho esquerdo. Duas vezes ciscos, uma vez um grão de areia, outra um cílio. Das quatro vezes, tive que procurar um oftalmologista de plantão. Da última vez perguntei ao doutor Murilo Carvalho, cirurgião dos oculistas associados, e também um artista em potencial que realiza sua vocação através de cuidar, por assim dizer, da nossa visão, de nossa visão de mundo. Porque sempre o olho esquerdo. É simples coincidência? Hum, interessante, né? E aí, aqueles dois pontos ali? Ele está fazendo o quê? Meu olho esquerdo. Anunciar a citação que constitui o segundo parágrafo, que aí no caso seria este aqui. ó, Está anunciando ó, duas vezes cistos, porque o olho esquerdo parece. Demarcar fim de um período. Gente, dois pontos, não demarca fim, tá? Demarca uma apresentação ou uma explicação. Coloca aí, ó. Apresentação. Explicação. Introdução de um assunto. Citação direta. Não é isso? Essas são algumas das funções dos dois pontos. Apresentar a fala do doutor? Não, porque não é citação direta, tá? Ele não tá falando. Destacar a interrupção? Interrupção do pensamento seria uma digressão, né turma? Teria que ser reticências, assim ó. Sinalizar a mudança de interlocutor? O que, que sinaliza a mudança de interlocutor no diálogo? Traver? São. Travessão é que sinaliza isso. Então a única que sobrou letra A de anormal. Tá? Tem outros dois pontos. Não, mas são esses aqui, ó. No fim do primeiro parágrafo. Tá? Aqui é ponto e vírgula. Ah, não. Esses dois pontos. Ah, gente, é no fim. Perdão. É <laughs> esse aqui. De qualquer forma, ele vai introduzir também o assunto, né? Ó. Ele vai introduzir isso aqui, perdão. Eu analisei os dois. Esse daqui introduz a explicação a respeito do olho esquerdo, né? E esse daqui introduz essa citação aqui, ó. Que é a citação, não é isso? Que constitui o segundo parágrafo. Perfeito. Não, mas deu na mesma. Deu na mesma, na Paula. Tá? É isso mesmo, confundi. Seis. Suprindo com a quantidade, vírgula. Disse mais uma vez, dois pontos. Dois pontos, sou vigorosa, vírgula 16. Hum. O sinal de dois pontos está empregado com a finalidade de introduzir o que mesmo? Introduz o que mesmo? Ó, oh, disse mais uma vez: Sou vigorosa. Turma. O correto ali seria a gente usar o quê? Aspas duplas, né? Ó, oh. por quê? Porque introduz um. Pensamento, não. Uma fala de autoridade, tá? A fala da pessoa. Perfeito? Já expliquei, gente, que são os dois últimos lá, mas analisei os dois. Dá na mesma. Tá? Sei de cocô. Marca aí, sei de casa. Texto bom, né? Muito bom. Olha aí. Mais uma sete. Professor de ciências. Deixa eu tomar meu chá de pêssego. <laughs> Ai, Márcia, obrigado. Olha aqui, ó, turma. Vamos tomar o meu chá de pêssego. Só um instante. Oh. Já ficou? A me acertou, parabéns. <laughs> Gente, vamos à próxima questão. C e c já? Ah, não, é certa, né? É a C de casa, isso. Vamos a 7. A vírgula, olha isso. Empregada logo após encontrei. No último período do segundo parágrafo. É de uso facultativo. Bora ver. Portanto, a sua supressão ou eliminação seria gramaticalmente correta no texto. Após encontrei. O último período do segundo parágrafo. Vamos ver. Primeiro segundo. Último período após encontrei. Aqui, ó. Último período do segundo parágrafo. Aqui era o primeiro parágrafo, tá, turma? Aqui é o segundo. Encontrei, vírgula, porém, vírgula, senhor, homens que vos imploravam. Gente, por que tem esse tanto de vírgula aqui? Posso saber? Três vírgulas. Vocês vão me dizer aqui por que tem tanta vírgula. Ai, deixa eu dar uma esticada. André, e as drajas? <laughs> Gente, as drajas. Eu já. Comi tudo. Comi todo o chocolate. Diogo, comi todo o chocolate ou comi todo o chocolate? Comi. Todo o chocolate, o chocolate inteiro, em sua dimensão, ali o pacote. Não comi o pacote, né? O pacote pra guardar. Agora, se eu falar comi todo o chocolate, comi qualquer chocolate, não, né? Gente, seguinte, vamos lá. A vírgula após o encontrei ela é obrigatória, porque está isolando a conjunção coordenativa adversativa deslocada. A posição padrão dela deveria ser antes do encontrei para marcar a relação de coordenação né, de, de oposição entre um período e outro tá certo então o porém em regra, em regra deve aparecer logo depois né, da do período que ele, a que ele faz oposição tá certo quem faz oposição faz oposição a deveria aparecer aqui senhor aqui então as vírgulas aqui ó essa aqui é obrigatória. Por que tem essas duas aqui? Essa aqui acaba tendo dupla função. Porque, Senhor, que é vocativo é o chamamento. Encontrei, porém, senhor. Senhor é vocativo, é um chamamento, é uma invocação. Então as três vírgulas são obrigatórias. tá? Isso. Todo chocolate, qualquer chocolate, isso. Perfeito. Então vamos colocar aqui que as três são obrigatórias. Obrigatórias. Errada questão. Não são não é facultativa, é obrigatória. Olha como é bom estudar pontuação, hein? Isso, perfeito. Vamos à próxima. Questão 8. A supressão da vírgula empregada logo após motivo no segundo período do primeiro parágrafo Preservaria a correção e os sentidos. Segundo período do primeiro parágrafo. Vamos ver. Aqui, ó. Segundo período. Até aqui. Do primeiro parágrafo. A vírgula pós-motivo: Ele nada fez sem motivo. Vírgula. Alguém me diz por que tem esta vírgula aqui? Aqui no chat, quero saber de vocês por que, que a gente tem essa vírgula bendita aqui, ó. Ele nada fez sem motivo. Vírgula. E o que produz está geralmente ligado ao comportamento do grupo. Posso tirar? Posso tirar aquela vírgula após motivo? Luciano, eu vou te falar uma coisa, viu? Isso aqui você está falando é verdade, olha só. Parabéns, Prof, pela contribuição. Deus saberá lhe retribuir. Gente, é o que eu falo para vocês. Difícil, não é, Rainha? O assunto é muito difícil. Eu sou recompensado pelo trabalho que eu faço aqui com vocês a todo instante. Não é só uma vez por mês, não. Quando sai pagamento, não. É a todo momento, a todo instante eu sou recompensado, tá? Então que vocês tenham essa consciência aí. Então, não são apenas vocês que ganham né, com esse compartilhamento de informações, de aulas, minhas e dos outros professores da equipe aqui do Gran, não. É, e pode ter certeza que cada vez mais vocês vão aprendendo, entendeu? Vocês não é. Ah, mas te dá audiência também, Diogo. Sim, é o que eu falo. Nós somos muito gratos por vocês, tá? Estarem aqui conosco em plena tarde. A tarde é um saco, estudar tarde é horroroso. Mas aí, ó, a gente vai quebrando alguns paradigmas, né? Quem quase caiu, gente? Ô Lucas, tu para, tá? De olhar aqui o povo caindo, gente. Deixa o povo. Vamos lá. Facultativa! Diogo, por que é facultativa? Porque está tá antes do E, não é? Que o E aqui separa sujeitos de orações diferentes. Quem nada fez esse motivo? Ele, sujeito. O que produz está geralmente ligado ao comportamento? Aquilo que produz. Aquilo. Ó, aquilo que produz. Aquilo produz. Então, o sujeito aqui é o O. Né? O sujeito aqui é o O. tá certo? Então, vírgula antes do E para separar sujeitos de orações Diferentes. Coloca aí, certa! Podemos omitir. Preserva a correção e preserva os sentidos. Tá bom? Boa tarde, Marcel! Turma! Show de bola! É isso mesmo! Muito obrigado a todos vocês pela presença! Ei! Amanhã a gente tem aula, viu? Nós temos aula amanhã. Vou falar daqui a pouco para vocês quais são as aulas de amanhã. Nós temos diversas maratonas, diversas, tá? Muitas maratonas mesmo. Deixa eu colocar aqui, ó. Show de bola. Tão de coisa, gente. Calma aí. É... Ó, nossa aula de amanhã, segunda, sábado. Concurso CGU, 9 às 10, língua portuguesa. E concurso Petrobras, à tarde, 15 horas. Tá, amanhã 9 horas a gente tem aula para CGU, que eu acho que é FGV, né? E 15 horas, tá bom? Ah, obrigado. Excelente, vamos continuando. Questão 8, então, certa, né? Vamos a 9. No trecho... Se a figura do refugiado nos é tão inquietante, vírgula, é porque coloca em questão uma vida humana em terra de ninguém. É facultativo o emprego da vírgula logo após o termo inquietante. Gente, é facultativa esta vírgula aqui? Se a figura do refugiado nos é tão inquietante. É ou não? Eu quero que vocês me digam por que, que ela é facultativa, por que, que ela é obrigatória. E aí? Amanhã tem simulado IBG. Ah, legal. Arthur, o que é o sujeito da oração adjetiva, né? Mas o o demonstrativo, ele é pronome, ele é o sujeito da outra oração, da principal, tá? Então tem dois tipos de sujeitos ali. Show! FGV, CGU, amanhã. E aí, posso ou não posso? Errada. Ele tá que é facultativa? Não. Esta vírgula aqui, turma, ela é obrigatória, tá? Obrigatória. Joe, por que, que ela é obrigatória? Por que que ela é obrigatória? Porque ela está isolando oração subordinada adverbial condicional, tá? Esta oração aqui indica uma condição. Perfeito. Vamos à próxima, 10. No segundo período do texto, os dois pontos. Poderiam ser corretamente substituídos por travessão. Hum. Segundo período, vamos ver. Os dois pontos aqui, ó. Se introduzir termo explicativo, pode trocar. Tanto por travessão como por vírgula. Em geral, tá? Nesse cenário, surgem as chamadas ações afirmativas. Dois pontos. Que ações afirmativas são essas? Medidas políticas que visam acabar com a exclusão social, cultural e econômica. Diogo, esses dois pontos eles vão introduzir uma explicação de ações afirmativas. Se vão introduzir explicação, eu posso trocar por travessão ou por vírgula. Então a questão 10 está certa. Certa. Perfeito. Vamos lá. Deixa eu explicar aqui para vocês uma coisa. Na quinta. Deixa eu ver. Isso. Na quinta a gente vai, então, ter o nosso. Como é que é, pessoal? Amanhã tem aula. Josi, 9 horas e 15 horas. Tá? Pra CGU. 9 horas e 15 horas. Hum. Certa questão. Vamos a 11. Mais uma. Só mais uma, tá? Que a gente já finaliza hoje. PGDF. PGDF. A mesma regra de pontuação, ó, já vem, mesma regra. Justifica o emprego de vírgula após as expressões. No século 21, e a indústria da saúde do sono. Vamos ver, linha 30. No século XXI, vírgula, adjunto adverbial de tempo, deslocado. Então, o uso da vírgula aqui, ó, adjunto adverbial. E linhas 33 e 34. A indústria da saúde do sono. Ai, eu ando com sono. A indústria da saúde do sono, vírgula. Um setor que cresce aceleradamente, vírgula. Gente, esta vírgula aqui, ó, tá isolando este aposto explicativo. Tá isolando o aposto. A indústria da saúde do sono é sujeito de TEM. Então esta vírgula aqui, ó, diz respeito só a esse aposto. Aqui é adjunto adverbial e aqui embaixo seria aposto. Então pode colocar aí que a 11 está errada. Agora é o seguinte: como é que essa questão poderia ficar certa se a banca dissesse assim, ó? As vírgulas nas linhas 30, né, para isolar no século XXI. e a vírgula após a indústria da saúde e do sono se justificam por isolar termos acessórios da oração. Isolar termos acessórios Certa questão. Se ele falasse ali que são termos acessórios, sim, por quê? Porque o que vem depois da indústria do sono, da saúde do sono é aposto explicativo. No século XXI é adjunto adverbial. Quais são os termos acessórios da oração? Aposto, vocativo, adjuntos adverbiais, adjuntos nominais. Então, se ele coloca aí, observação a questão poderia ficar certa se ele cobrasse o quê? termos acessórios da oração. Quais são os termos acessórios? As regras ali são diferentes. Ó, são quatro os termos acessórios: aposto, vocativo, adjunto, adverbial, adjunto, adnominal. Ah, agora sim, viu? Porque ele tá isolando o quê? O adjunto adverbial e tá isolando o aposto, né? Que aí seria a vírgula após este termo aqui que é o sujeito, tá? A vírgula depois dele, que introduziria o aposto. Se fosse termos acessórios, beleza. Como ele pediu separadamente, as mesmas regras? Não, porque uma regra é aposto e a outra é adjunto adverbial. Tá bom? Não, não quero demais, porque eu já vi caindo assim, viu, gente? Nádia, isso é difícil. Vou estar a estudar tudo de novo. É. Já fiz a boa ação do dia. Coloquei a atendente de telemarketing do banco PAN, na, pan para o vial do Diogo. <laughs> Brinco batom retox para vocês. Isso, os termos acessórios. Uhum. Turma! Na próxima aula a gente continua a parte 5 tá? de pontuação. Vou trazer mais um texto e a gente vai analisar de cabo a rabo, tá? É porque eu já vou começar outra atividade aqui interna, tá certo? Ó, oh. besitos para vocês, tem uma ótima sexta-feira, amanhã tem aula nove. Fofoca! Não tem mais fofoca, já acabou. Não tem mais fofoca, chega de palhaçada. Na verdade, deixa eu falar, as últimas fofocas do dia, vamos colocar aqui, do, do, da semana, né? Ó, oh. últimas fofocas. Semana que vem teremos Semana de Língua Portuguesa, tá? Semana de Língua Portuguesa, semana que vem. Eventos em parceria com outros professores. E muita dinâmica, não é isso? Tá? Ah, domingo a gente tem pós-prova, hein? Então a gente tem aula sábado, tem aula domingo. E domingo a gente tem pós-prova, perfeito? Grande abraço a todos. Até mais.